amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Com muito prazer e alegria, né? Iniciando outro vídeo aqui pra vocês. Pra quem não me conhece, eu sou André Chocolate. Sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Vamos começar aqui mais um vídeo pra vocês. Você que não é inscrito, convido você a se inscrever no meu canal e também a deixar um like aí no vídeo. Aos novos inscritos que estão chegando, sejam todos muito bem-vindos. Saiba que é um prazer e uma honra tê-los aqui em meu canal. Muito obrigado pela presença de vocês. E vamos iniciar mais um vídeo. A gente já cheguei aqui na casa da minha avó. Agora falta ela mudar uma planta também. A gente vai pegar a terra preta, que a terra preta também a gente pega aqui no sítio, pra gente mudar mais uma planta, pra eu poder levar as plantinhas lá pra casa. Eu quero ver como é que vai ficar. Eu quero saber como é que vai ficar meu terraço. Bora lá, gente, me acompanha aqui. Olha, as plantas estão todas aqui. Agora estamos indo aqui, eu e minha avó. Olha os animais, estamos indo aqui. Olha, gente, tanto de bicho que tem aqui, ó. Fora os outros que não apareceram ainda, ó. Olha, estão tudo aqui brigando. Agora eu tô indo aqui com minha avó, a gente vai lá tirar a terra preta bem aqui, ó, embaixo dessa árvore aqui, ó, pra poder a plantinha pegar e ficar bem bonitinha. Vamos lá. Olha o tanto de estudo que tem aqui nesse sítio, aqui é terra abençoada, olha aí, ó, as plantas ficam tudo bonito com essa terra aí, ó. A gente tira a terra preta daqui, gente, isso aqui tudo também serve de estrume. Isso é pra ter pão, pra tudo, olha. Vou mostrar a minha avó, ó. Ela sempre vem pegar a terra preta aqui, olha, ó. Viu? Esse pau aqui é bom. É. Até pra cebola, cebola fica uma beleza, agora as galinhas não deixam. Cebolinha de palha, né, que é bom? Galinha não deixa mais. Ó, só que as galinhas comem tudinho, gente. Ela vai encher esse balde aqui todinho e eu vou lá levar pra ela. E a gente vai pegar outro balde aqui pra poder completar a nossa planta. Ó, agora minha avó vai mudar a planta. Primeiro ela tá colocando um pouco de terra até na metade do balde. A planta que eu vou levar é essa amarela aqui, ó. Ela é linda. Uma das que eu vou levar, né? Que eu vou levar um monte. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Ela puxa, ó, ela tá puxando aqui agora pra poder colocar a planta aqui dentro do balde. Olha a raiz como é linda. Gente, olha o tamanho dessa planta. Muito pequeno pra ele agora, mas não vai danificar não, porque saiu com terra e tudo. Ah, o balde, ó. O balde era muito pequenininho, o outro ela trocou pra poder colocar a planta agora. Ela vai terminar de preencher agora. As unhas que ficam limpinhas, que é uma beleza. E ó, as unhas ficam pretinhas. Aí depois é só colocar água, né? Porque a terra já tem bastante adubo. Isso aqui a terra aqui é abençoada. Isso aqui é uma das plantas dela, gente. Quem acompanha o canal já há mais tempo já sabe esse tanto de planta foi lá que plantou. Olha o galinho cantando. Gente, agora eu vou pegar aqui as plantas e deixar separado pra me carregar lá pra minha casa. Bora lá. Essa aqui, né? Qual é a outra? Deixa pra levar. Cadê que a gente aí? Essa daqui. Aquela essa lá. Qual? Depois dessa daí, tem uma verdinha bem. Essa aqui? Então, tá melhor que essa de cá. Qual é a outra? Essa daqui é mais que essa daí. Essa daqui, né? Essa daqui, essas escadas de São Jorge aqui é tua, mas eu tenho que estar muito feliz. Comprei esses dois jarrinhos aqui, ó, nas compras que eu fiz pra minha casa, da cozinha. Aí eu vou encher eles dois de terra preta também aqui, pra poder botar umas plantinhas dentro de casa. E olha quem tá aqui, ó, a galinha com o pinto dela, mas eu vou tirar aqui logo. plantas aqui na frente da minha casa. Achei muito lindinha elas, olha como ficou. Achei muito bonitinha. E é isso. Agora bora partir para as outras tarefas do dia, que ainda tem muita coisa. Lembrando, não se esqueça de se inscrever no canal. Também convido você a deixar um like aí e fazer parte, né, da minha rotina, da minha vida, me acompanha aqui, que será um prazer receber aqui. Gente, vim dar aqui uma pausinha para tomar, ó, meu café, o combustível de toda a tarde. Se eu estiver trabalhando, é direto no café. Gente, sou viciado de café, não sei se vocês são assim. Café, café, querem, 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 querem. E é isso, gente, vamos aqui que o trabalho não parou ainda, tem muita coisa para fazer ainda. Olha, e as outras duas plantinhas eu coloquei aqui nos jarrinhos que eu tinha comprado. Depois eu irei pegar mais para poder colocar aqui, mas por enquanto vai ficar só essas duas aqui. Aí uma das cortinas eu irei colocar aqui nessa janela do meu quarto, porque clareia muito de manhã, fica muito claro, então me incomoda bastante. Aí eu irei colocar uma cortina aqui, já tem até um prego ali, né? E irei colocar também, ó, uma cortina aqui na janela da sala, até pra também, né, às vezes quando alguém passar não olhar. E vou cobrir aqui, bora lá, que eu vou botar essas cortinas agora. As cortinas eu comprei aqui nessa cor, muito linda. Na verdade eu comprei o pano, né, um dia que eu fui lá no centro comprar umas coisas e mandei a costureira fazer. Aí vai ser dessa cor aqui, uma cor muito bonita. Pois é, gente, tô bem aqui curioso pra ver como é que essas cortinas vão ficar. De pouco a pouco minha casa tá tomando forma, ficando bonitinha e ajeitadinha também, organizada. Vamos lá, que eu raçuei aqui demais, só trabalhando muito. Minha gente, adivinha o que eu descobri? Que a costureira fez uma cortina. Eu tinha pedido pra ela fazer 2 cortinas com pano e ela fez uma. Quando ela tinha medido o valor, eu estranhei, né? Aí agora que eu cheguei aqui em casa pra botar a cortina lá na sala, vi que só tinha uma cortina. Então eu preferi deixar lá no meu quarto. E aqui é a da sala. Aí minha madrinha disse que ia me dar uma cortina. Eu vou pegar a cortina lá que ela vai me dar e colocar nessa daqui da sala. Eita, gente, falta de atenção é complicado, né? Mas é assim mesmo, a gente não deve reclamar não. E é isso, gente, já chegou aqui de tarde, já está aqui morto de cansado. Vou também agora lavar umas roupas aqui e me acompanhe, que ainda tem mais coisa para mostrar para vocês. Então é isso, minha gente, ainda vou varrer casa, ainda vou lavar banheiro, organizar aqui umas coisas. Então esse foi mais um vídeo para o canal, espero que vocês tenham gostado muito. Você que não é inscrito, convido você a se inscrever no canal se você se sentir à vontade. Também lhe convido a deixar um like aí no vídeo. E é isso, gente, me siga também no Instagram que está aqui no link da descrição. Muito obrigado por sempre estarem por aqui me acompanhando, me assistindo. Tendo a honra da presença de vocês. Muito obrigado. Então é isso. Muito obrigado por ficar até o final do vídeo. Um beijo no coração. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.